Fala pessoal, beleza? Espero que vocês estejam bem. Espero que vocês estejam me ouvindo também muito bem. Esse aqui é mais um vídeo de análises e reações com relação ao Adventismo do Sétimo Dia. E eu tenho para vocês hoje a pregação, não é a pregação inteira, óbvio, mas vários trechos de uma pregação de um pastor adventista que recentemente pregou sobre o juízo investigativo. Nós já temos falado sobre juízo investigativo aqui em diversas ocasiões, já citamos esse assunto diversas vezes, mas é sempre bom lembrar, primeiro porque várias pessoas estão chegando no canal, segundo porque é um assunto inesgotável, é impressionante como você consegue encontrar heresias dentro do juízo investigativo e desdobramentos heréticos dentro da própria doutrina adventista. Então, o título da apresentação é Juízo Investigativo e as Três Crenças Heréticas de Perdição, lembre-se, de perdição do Adventismo do Sétimo Dia. E vai ser um vídeo mais ou menos na linha de reação, mas eu tenho uma apresentação, você está vendo na tela, e eu creio que vai ser mais prático de assimilar o conteúdo. Nós vamos ouvir alguns trechos, reagir a outros e também apresentar alguns textos originais da literatura adventista, tá? Primeira mão, claro que se você nunca ouviu falar sobre isso, essa é uma doutrina herética e de perdição que envolve múltiplas alternativas heréticas e teológicas distantes da verdade, distantes da palavra de Deus. Se você é adventista do sétimo dia e quer acompanhar com a gente, seja bem-vindo. Se você é adventista do sétimo dia ainda, mas já está percebendo, infelizmente, que é uma religião que promove heresias seríssimas contra o Evangelho, e você está repensando não só a sua posição, mas a sua família. Peço para você que ore bastante, porque Deus vai precisar te dar muita força nesse processo de transição. Conte conosco sempre. O e-mail está sempre à disposição aqui no site, aqui no YouTube, e vocês têm acesso diretamente. Eu respondo todos os e-mails que eu recebo e também acesso direto no site paraquepossamos.com.br, ok? Vamos lá então. Hoje é uma apresentação, talvez vai ser um pouco longa, porque a gente vai ter que assistir a pregação, mas vale a pena. Creio que você que está dirigindo no seu trabalho, voltando para casa, está em casa, acho que vai ser um estudo interessante e vai ajudar também você a conversar com outros adventistas a respeito desse tema, porque a grande maioria, 80%, 90% dos adventistas seguem cegamente essa doutrina. E lembrando que, sem juízo investigativo, não existe igreja adventista do sétimo dia. Tá? Vamos lá então. Juízo investigativo e as três crenças heréticas de perdição do adventismo do sétimo dia. Vamos lá para o próximo slide. Eu quero dar para vocês uma estrutura básica para a gente começar. Eu vou aumentar aqui na tela rapidamente. Qual a estrutura do juízo investigativo? A maior armadilha que a Igreja Adventista comete com as pessoas sinceras dentro do Adventismo é a armadilha de fazer contas, fazer a matemática. 2.300 tardes e manhãs, 457, rei Artaxerxes, aí vai para 1884, 1844, aí faz o cálculo dia e ano, aí tem a besta, aí tem o chifre. Você já entendeu que, se você entrar nesse processo, você vai cair no labirinto adventista. É fato isso. Só que poucas pessoas entendem e percebem que o Adventismo do Sétimo Dia e essa doutrina específica do juízo investigativo, ela não tem absolutamente nada a ver com matemática. Ela não tem nada a ver com os erros matemáticos de Guilherme Miller, que errou de forma gritante tentando fazer um cálculo errado, convertendo anos para dias, conectando 2.300 tardes e manhãs com Artaxerxes. Essa bagunça toda é para onde o Adventismo quer te levar. Ele quer te levar para a matemática. Quando, na verdade, a doutrina do juízo investigativo, ela é muito simples de você refutar, porque ela tem três pontas que não são bíblicas. Simples assim, tá? Quais são essas? As três pontas são: ponto número um, e se você der risada, isso não é culpa sua, mas é porque, de fato, a doutrina é ridícula em todos os aspectos. Mas vamos colocar aqui três pontas.
extraterrestres, semideuses, julgamento de pessoas vivas e expiação incompleta de Cristo. Basicamente, são essas três pontas que juntas, como você percebe no centro, formam o juízo investigativo. Ah, Rodrigo, mas você tem que fazer o cálculo de Apocalipse com Daniel, com Artaxerxes. Tudo isso eu já disse, é uma cortina de fumaça que já foi comprovado com Guilherme Miller, que utilizou esse mesmo método. E você sabe como a história terminou, certo? Então, nós vamos assistir agora alguns trechos. Eu quero que você grave bem essa imagem, porque ela é a estrutura, literalmente, da nossa apresentação hoje. E por que isso veio do quinto dos quintos dos infernos para a população adventista sincera, que financia, dá suas ofertas, dá seus dízimos para suportar, dar suporte para esse tipo de doutrina. Vamos lá, então. Voltando, então, aqui, vamos colocar nosso primeiro vídeo e a abertura da pregação. Mas hoje nós vamos ver de um jeito simplificado 1844. Essa data para adventistas, para cristãos adventistas, ela é muito importante. E para Deus também é muito importante. E na verdade, o tema, a doutrina bíblica mais desconhecida e a doutrina bíblica mais combatida pelo inimigo. E nesses últimos dias, a mais importante para nós entendermos e compreendermos. A estratégia de Satanás é nos afastar do entendimento dessa doutrina e até da importância dela. E isso vai fazer muita diferença na vida de muita gente, de milhões e bilhões de pessoas na face da Terra. Bom, logo de cara você percebeu a introdução que ele fez, que foi uma introdução focada Veja logo esse na texto. abertura da pregação, tá? Então, esse pastor é um pastor que está apresentando essa pregação de 1844, um culto de domingo, uma igreja adventista. Geralmente isso acontece aos domingos e quartas-feiras, para não afugentar os novos, os que estão chegando na igreja, né? Mas basicamente o que ele afirmou é que Satanás está tentando fazer com que essa doutrina não alcance mais pessoas, quando na verdade é literalmente o contrário. Satanás deseja que essa doutrina chegue ao maior número de pessoas e você vai aprender por quê. Vamos então para a próxima parte do vídeo, para a parte número 2, e aí com isso a gente dá continuidade. Veja esse texto aqui, para nós termos já uma ideia da importância. Apocalipse, capítulo 14, versos 6 e 10. Olha o que está escrito aqui, ó. Acompanhe na sua Bíblia e também na tela. E vi outro anjo voar pelo meio do céu, e tinha com um evangelho eterno para o proclamar aos que habitam sobre a terra. Veja, é a última mensagem de Deus para os que se habitam sobre a terra, e a toda nação, e tribo, e língua, e povo. Qual era a mensagem? Dizendo com grande voz: temei a Deus e dá-lhe glória, porque é vinda a hora do seu juízo, e adorai aquele que fez o céu, a terra, o mar e as fontes das águas. Nós vamos ver que tem uma razão por que Deus usa essa expressão: os céus, a terra, o mar e as fontes das águas. Mas eu destaquei aqui em amarelo que o evangelho eterno, temer a Deus e dá-lhe glória, porque é chegada, é vinda a hora do seu juízo. Por que que juízo é importante? Porque na mentalidade de Deus, diferente da nossa mentalidade, o juízo, ele não serve para condenar, o juízo serve para salvar. Porque na mentalidade de Deus, diferente da nossa mentalidade, o juízo, ele não serve para condenar, o juízo serve para salvar. O juízo, ele não serve para condenar, o juízo serve para salvar. Muito bem, então essa afirmação final, e eu repeti algumas vezes para ficar bem claro, para você ouvir o que ele disse, ele afirma que na mentalidade de Deus, ou seja, na cabeça de Deus, o juízo ele não serve para condenar, ele serve para salvar. Não fica claro exatamente qual o contexto que ele está apresentando, de que juízo é esse, que é um juízo apenas para salvação. Mas ele lê o capítulo 14, nos versos 4 e 6, se não me engano, de Apocalipse. Eu vou voltar aqui um trecho na leitura onde ele estava, 6 e 7. E nessa leitura, ele aplica a um momento em que o anjo, no Apocalipse, anuncia que a hora do juízo chegou. A hora do juízo está perto, está próximo. E aí ele conecta esse verso para dizer que o juízo, no caso, eu creio que ele está se referindo a esse juízo, no caso do anúncio do anjo, de Apocalipse 14, 6 e 7,
que é um juízo que não é para perdição, é um juízo que é para salvação. E que na mentalidade de Deus, vejam só, na mentalidade de Deus, esse juízo é para a salvação. É uma afirmação bastante, eu vou dizer assim, no mínimo brutal, né? Porque o juízo, de acordo com a palavra de Deus, de acordo com as escrituras, nós sabemos que o juízo, ele tem uma função determinante, determinante de separação entre salvos e pessoas perdidas, ok? Além, é claro, do juízo condenatório para a besta, para Satanás, seus anjos, como nós conhecemos, como o próprio livro de Apocalipse apresenta, certo? Mas vamos para o próximo. Lembre-se do que ele falou, juízo é para salvação e não para perdição. Vamos para o próximo trecho. Na nossa vida com Deus, o desejável é que a gente vá a juízo, porque o juízo de Deus, como diz a Bíblia, ele não é para o nosso mal. O juízo na Bíblia é sempre para o nosso bem. O juízo é sempre para o nosso bem, sempre para o nosso. E esse nosso seria quem? Seria para o mundo todo? Seria para as pessoas boas? Seria só para as pessoas ruins? Seriam para quem morreu e era uma pessoa que aceitou Cristo? Ou para quem morreu e nunca aceitou Jesus Cristo? O nosso é uma palavra muito ampla, mas dá sequência na questão que ele está apresentando. Satanás deu a ideia errada e tem sido ensinado nas igrejas de que o juízo de Deus é algo que tem que ser temido, é algo que tem que ser afastado, evitado. Não. O juízo de Deus foi feito para salvar. Todos que forem a juízo serão salvos. Olha essa afirmação que ele fez. O juízo de Deus é feito para salvar. Todos que forem a juízo serão salvos. Essa é uma outra afirmação bastante complicada, bastante complexa. Lembre-se, você que está me assistindo, esse é um sermão na Igreja Adventista do Sétimo Dia, ok? Isso não é um sermão numa outra igreja que não defende ser a igreja remanescente, ok? Então, a igreja remanescente, no púlpito da igreja remanescente, apresenta essa afirmação que você acabou de ouvir. Eu vou voltar só mais um pouquinho para que você ouça novamente. Eu creio que vai haver repetição, mas ouça novamente. Salvar. Todos que forem a juízo serão salvos. Todos que forem a juízo serão salvos. Todos que forem a juízo serão salvos. Ficou claro, então? Não há dúvida. Então, mais uma afirmação. Das afirmações anteriores já vinham numa linha bastante complicada, interpretativa, mas é clássico, eu falo para vocês. Se você entrar e se batizar numa igreja adventista, não creia que o que você ouve na Novo Tempo é o que você vai ouvir nos púlpitos. Não acredite que o que você ouve na rede Novo Tempo, TV Novo Tempo, Rádio Novo Tempo, pregadores do YouTube, não acredite que é o que você vai ouvir nos púlpitos das igrejas, ok? Vamos para o próximo trecho. A grande questão é o seguinte: o juízo, além dele ser escondido pelo inimigo e as pessoas não saberem quando o juízo vai acontecer, se vai acontecer realmente, ele confunde as pessoas. Qual é a data do juízo? Então, ele traz uma afirmação estranha, porque na Bíblia, em diversos momentos, em diversas áreas da Bíblia, nós vamos acompanhar aqui, diversos momentos, o momento em que o juízo acontece, ele está muito bem definido, está muito claro. O livro do Apocalipse é uma linha cronológica de eventos. É um livro escatológico, é um livro profético, é um livro que tem seus desafios interpretativos. Para a maioria das pessoas, com certeza. Mas o livro do Apocalipse, ele é uma linha cronológica de eventos, são eventos que acontecem de forma sucessiva. Então, o que acontece na questão da interpretação geral é que no livro de Apocalipse, a grande dificuldade, principalmente na questão interpretativa de muitas pessoas, é quando o evento 1 começa para que desencadeie todos os demais. Então, não existe forma, como ele afirmou, que o diabo está tentando esconder o juízo. O juízo ele já está até pré-definido, o que vai acontecer durante o processo de juízo, quem são as pessoas que estão envolvidas, quem são os seres que estão envolvidos nesse processo. Não existe segredo com relação ao juízo. Então, é uma afirmação extremamente complicada, vinda de um púlpito de uma igreja adventista, o que é natural, isso acontece em muitas igrejas no Brasil todo, mas é só mais um exemplo para você ver
o tipo de afirmação que pastores adventistas apresentam para os membros. Então, o um membro que está ali na sua correria da vida, cuidando da sua família, trabalhando, enfim, vai para a igreja para buscar uma fonte verdadeira, com base bíblica, com relação à palavra de Deus, com relação à pregação, com relação a voltar para casa cheio, né, motivado com o evangelho de Cristo, ele ouve esse tipo de afirmação, que o diabo está tentando esconder o juízo. Basta você ter uma Bíblia e você ter a capacidade de leitura, que você vai saber exatamente como o juízo é apresentado na própria palavra de Deus. Ok? Vou voltar um pouquinho e a gente continua ouvindo esse trecho. Se vai acontecer realmente, ele confunde as pessoas. Qual é a data do juízo? Nós, adventistas, cristãos adventistas, acreditamos pela palavra de Deus que a data do juízo de Deus é 1844. Nós, adventistas, cristãos adventistas, acreditamos pela palavra de Deus, que a data do juízo de Deus é 1844. Então, está aqui. Ele apresentou uma questão. O diabo tenta esconder o juízo das pessoas. Isso é um plano do diabo. Depois, ponto número 2. Nós, adventistas, aí ele faz a pergunta, né? Mas qual é a data do juízo? Então, qual que é a data? Qual é o momento em que vai acontecer o juízo? Então, primeira coisa, o diabo tenta esconder. Segunda coisa, ele apresenta a pergunta, mas qual é a data do juízo? E no terceiro, ele abre a informação. Nós, adventistas, cremos que o juízo acontece ou aconteceu em 1844, ok? Vamos para o item, o trecho número 5. A Bíblia e a Igreja Adventista usa outra forma de interpretar as profecias da Bíblia. Nós não somos preteristas, tudo está no passado. Não somos futuristas, tudo está no futuro. Nós somos historicistas. As profecias da Bíblia se cumprem na história. No decorrer da história, você consegue, vendo a história diante dos olhos, nós conseguimos ver as profecias se cumprindo. Jesus era historicista, Paulo era historicista, Mateus era historicista, todos os profetas da Bíblia eram historicistas. Eles sempre contavam as profecias de Deus na história do povo de Deus. O mundo se perdeu, criando a interpretação preterista, onde tudo já acabou, tudo já passou, não tem mais nada para nós na Terra, na Bíblia. Ou o futurista, tudo está no futuro, não tem nada para a igreja. A igreja não vai passar por tribulação, a igreja não vai ter problemas, porque tudo está no futuro, depois. Isso é uma artimanha de Satanás, do maligno, para fazer com que os homens vivam sem a noção do juízo. É muito louca essa afirmação, e eu sei que existem vários pastores que acompanham aqui o canal, pastores que têm uma visão preterista, pastores que têm uma visão futurista, existem pastores que são historicistas, existem pastores que conseguem visualizar dentro do conceito, do âmbito bíblico, profecias que atendem a diversos tipos de cenários, né? Mas o que eu acho mais interessante nesse ponto que ele disse é o seguinte: a profecia de quem promove, de quem fala a profecia, de quem profetiza, e aí você pode utilizar Jesus, você pode utilizar João Batista, você pode utilizar os profetas do Velho Testamento, toda profecia profetizada, ela aponta para o futuro. A interpretação da profecia, ela sempre parte de uma pessoa que já viveu o processo, que já aconteceu, que já está lá. A não ser que essa profecia esteja tão no futuro que nenhuma das gerações que estão tentando interpretar vai conseguir fazer a conexão ou vai conseguir interpretar de forma correta porque não aconteceu. E aí, no caso, ele joga a pedra no futurista, que no caso a gente pode considerar até o próprio profeta Daniel, né, como uma pessoa que não conseguiu entender a profecia, porque estava tão longe dele, tão longe da realidade, o anjo teve que vir para ele para explicar qual que era o contexto de tão longe que estava a situação. Ou você pode utilizar Jesus falando: olha, Jerusalém vai ser destruída, não vai sobrar pedra sobre pedra. Então Jesus está falando do futuro. E aí, quando você olha para uma afirmação dessa de que Satanás é o criador da interpretação preterista, Satanás é o criador da interpretação futurista,
E somente nós temos a interpretação correta, que é a historicista. Eu fico parando para pensar novamente, volto naquele ponto, né? A igreja adventista se apresenta como a única igreja correta, a igreja remanescente. Mas o problema do historicista é que ele fica olhando para o Jornal Nacional para tentar interpretar as profecias. O problema do historicista é que ele fica tentando olhar para o Jornal da Band, para a Jovem Pan, para a Rede Globo, para tentar identificar se aconteceu alguma coisa que vai bater com as profecias que eles estão interpretando. Quando muda um papa, quando troca ali o papa João Paulo II para o outro, para o Ratzinger, depois do Ratzinger para o Padre Francisco, para o Papa Francisco, ah, não, acontece um turbilhão dentro da Igreja Adventista, você não pode imaginar. Agora tem a questão do tinha, né, no passado, na hora do Covid, Covid agora vai abrir as portas do decreto dominical. Então, o historicista, ele fica lendo o jornal para olhar para a história, para conseguir interpretar, mas aí a história muda, mas aí o Papa muda, mas aí aquele país que antes era forte, agora ele é fraco. Agora, como que fica a situação de todas as interpretações? Não, eu lembro quando o Lula foi eleito, né, no Brasil pela primeira vez. O Lula, todos nós sabemos, vem do conceito de sindicatos, né? Ele vem do sindicalismo. E aí Ellen White fala que os sindicatos vão ser os dos principais motivadores, motores da questão do decreto dominical. E aí, quando o Lula entra na presidência do Brasil pela primeira vez, a Igreja Adventista do Brasil como um todo fala: agora vai chegar o decreto dominical, porque é um cara que vem do sindicato. Ellen White profetizou que uma pessoa do sindicato estaria no poder, e quando o sindicalista estivesse no poder, ou o movimento sindical estivesse no poder, automaticamente seria um facilitador para a união dos poderes, das igrejas e do decreto dominical. Finalmente viria. Então você entende o que eu quero dizer? O historicista, por mais que ele queira olhar para a história e fazer suas próprias interpretações, ele se torna dependente das alterações e volatilidades da própria história. Como o próprio Michel Somborges, que é um refém do que acontece na história. E aí ele lança um vídeo, tira o vídeo do ar, lança mais um vídeo, tira outro vídeo do ar, porque a história vai mudando. Ele tem que ficar removendo os blogs, removendo os vídeos para poder fazer sentido dentro da sua cadeia de apresentações. Então, se você pegar um vídeo do Michel Somborges de 10 anos atrás, 15 anos atrás, ele apresenta o decreto dominical de uma forma e hoje ele apresenta o decreto dominical de outra, porque a história muda. Então, o historicista adventista, ele sofre muito por conta dessas questões, ele apanha por conta dessas questões, porque ele, infelizmente, não consegue conectar os pontos dentro de um movimento em que ele está inserido. Ele vive a profecia interpretativa dele e ele erra e refaz. E isso é um caso simples, só você olhar a história de Ellen White. Te aguarde que você vai perceber isso acontecendo, mas nós vamos ver logo, logo. Vamos continuar assistindo, parte 6. Do maligno, para fazer com que os homens vivam sem a noção do juízo. O juízo de Deus foi feito para a nossa salvação. Quem vai a julgamento de Deus vai para ser salvo. Ele disse: aquele que vir a mim, de maneira alguma, o lançarei fora. Esse verso não tem absolutamente nada a ver com juízo. Esse verso não tem nada a ver com juízo, mas continua. Todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. Esse é outro verso que não tem absolutamente nada a ver com juízo. Volta no. Olha como ele começa a explicação. Olha como ele pega os versos e joga de forma aleatória dentro da apresentação dele. E aquele vício do pastor adventista de fazer o quê? Ele usa versos, mas ele não lê o contexto do verso. Então ele precisa de verso, ele vai pegando os versos para montar um quebra-cabeça para tentar fazer sentido o que ele está pregando. Olha como ele começa a explicação, olha os versos que ele pega que não tem absolutamente nada a ver com juízo. Volta um pouquinho. Foi feito para a nossa salvação. Quem vai a julgamento de Deus vai para ser salvo. Ele disse: aquele que vir a mim, de maneira alguma, o lançarei fora. Todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. Você sabe que se uma pessoa fala o seu próprio julgamento, ela só tem uma sentença. Qual é a única sentença possível para alguém que falta o dia do julgamento? Condenação. Não há como você ter absolvição sem comparecer ao juízo. Por isso que a vontade de Satanás é que esse texto, essas histórias, essa doutrina, esse entendimento nunca venha.
Porque se nós não entrarmos em juízo, nós temos um destino: condenação. Agora eu te pergunto, como é possível um ser humano não passar pelo juízo? Vamos supor, eu decido agora que eu não quero participar do juízo, não participarei do juízo de Deus, não quero, vou faltar. Vou faltar no dia que aconteceu o juízo mundial, então Jesus voltou, tudo aconteceu, tal, agora chegou a hora do juízo, Jesus vai colocar ali, Deus vai colocar separado ali, né, os bodes e as ovelhas, o joio e o trigo, vai haver ali todo o cerco, né, do juízo, né, no final. Como é que eu vou faltar nesse dia? Como é que eu não vou estar lá? Então ele faz uma comparação, no mínimo esdrúxula, mas ele utiliza essa comparação que é humana, que é da nossa situação aqui na sociedade. De fato, se eu faltar uma audiência com o juiz, eu vou ser penalizado por isso. Mas calma, não é o fim da linha. Há como recorrer. Se eu sofrer um acidente, estiver no hospital e não puder ir à audiência, o meu advogado vai lá e fala: olha, ele está no hospital, ele não pôde comparecer, agenda para outro dia. Eu não sou advogado, mas eu acho que, na prática, a questão humana não se aplica à questão celestial, eterna, do nosso Senhor Jesus e de Deus. Agora, ele fala assim, não, Satanás está tentando fazer com que essa informação do juízo investigativo não chegue nas pessoas para que elas faltem ao juízo. Olha o que tem no púlpito, olha a qualidade do púlpito adventista do sétimo dia, tá? Vou voltar aqui mais um pouquinho para a gente não perder o fio da meada. Não entrarmos em juízo, nós temos um destino: condenação. A Bíblia diz o seguinte: aquele que for batizado será salvo, mas quem não crê já está condenado. Porque volta de novo no verso que ele falou, porque ele citou um verso bastante conhecido e ele conjugou o verso de uma forma errada. Olha só como ele falou o verso, volta de novo aqui no começo da pregação dele, da apresentação desse verso. Temos um destino: condenação. A Bíblia diz o seguinte: aquele que for batizado será salvo, mas quem não crê já está condenado. Não, e o verso não é já está condenado. Esse não é o verso. O verso é muito simples, estou com ele aqui na tela, de forma bastante clara. Dá para colocar aqui Mateus 16, de 16 a 18, mas eu vou ler o 16. Diz assim: quem crer e for batizado será salvo, mas quem não crer será condenado. No futuro, será condenado. E aí vem o 17: esses sinais acompanharão os que crerem, em meu nome expulsarão demônios, falarão novas línguas, pegarão em serpentes, e se beberem algum veneno mortal, não lhes fará mal nenhum, imporão as mãos sobre os doentes, e estes ficarão curados. Então, é uma promessa de Deus, e é óbvio que tem uma condenação nessa promessa, mas a condenação é no futuro. Quem crer e for batizado será salvo, mas quem não crer será condenado. A conjugação é exatamente a mesma, tá bom? Então vamos lá, continua. Porque o juiz, nós vamos ver aqui, é para a casa de Deus. O juiz é para a casa de Deus, como ele vai apresentar agora na sequência, tá? Então, deu para entender mais ou menos, aqui a gente está com 30 minutos aqui de vídeo quase, deu para entender para onde ele está encaminhando, ele está fazendo uma preparação. O que, que é isso? Ele faz uma preparação, muito da mal feita, diga-se de passagem, mas uma preparação para entrar com a heresia. Então já vem vários erros, em 30 minutos aqui a gente já mostrou vários erros que foram cometidos, mas vem coisa pior e vem coisa que vai ser refutada literalmente de forma clara para você entender. Vamos lá. O juízo investigativo termina antes da volta de Jesus. Ele inicia em 1844. Eu falei que nós vamos ter uma introdução, nós vamos matar a cobra, nossa cobra morta. Vamos fazer algumas afirmações. Lembrando, ele termina antes da volta de Jesus, inicia em 1844. O juízo investigativo é sobre o povo de Deus. Mais um. O juízo investigativo não é para salvar. Veja, apesar de eu dizer que o juízo de Deus foi feito para nos salvar, nós não somos salvos pelo juízo. Nós somos salvos por quem? Por quem? Por Deus, por Jesus Cristo. Outra coisa importante, mais um clique. O juízo
não é para Deus. O juiz investigativo, eu aprendi quando era criança que você tem que tomar cuidado com o juiz investigativo, porque seu nome pode passar em qualquer momento na hora do juízo lá do céu, e aí se passar e você estiver mal, você vai estar perdido. Não é isso. O juiz investigativo não é para isso. O juiz investigativo não é para Deus. Deus não precisa do juiz investigativo. Deus não precisa provar nossa fé. Deus não precisa nos testar. O juiz investigativo não é para Deus. O juiz investigativo é para os outros mundos habitados e para os anjos. Eu creio que ficou claro. Espero que tenha ficado claro. Mas ele fala duas coisas importantes nesse texto, nesse trecho. Ele fala que ele aprendeu que o juiz investigativo, e é errado, segundo ele, que quando o nome da pessoa, meu nome ou seu nome, vai estar passando no juiz investigativo, então nós vamos ser decididos como condenados ou salvos, basicamente. E que isso está errado. Então, esse é o primeiro ponto. Outro ponto que ele falou é que o juízo não é para Deus, o juízo é para seres dos mundos não caídos. Seres de mundos não caídos, tá? Então nós temos aqui um bom trecho aqui. Ele fala, olha, o juiz investigativo não é para Deus, não é para definir quem está salvo, quem está perdido, e o juiz investigativo é para seres não caídos. Não são seres humanos, não é Deus, não é Jesus. Seres não caídos. Vamos para o próximo trecho, ele dá uma extensão nesse comentário. O que você acha que se sua mãe dissesse para você que você vai dividir o seu quarto em casa com um assassino que pegou 30 anos de cadeia e saiu por bom comportamento e vai agora ficar na sua casa, dormir no seu quarto com você? Ele é amigo da sua mãe. Você aceitaria? Eu acho muito difícil. Então, antes da pessoa vir morar no seu quarto, é necessário que a sua mãe explique e mostre que aquela pessoa realmente é uma nova pessoa. Então, o juízo, a explicação não é para a mãe que está convidando o ex-assassino. A explicação para quem é? É para quem vai receber o ex-assassino em casa. Gente, nós somos assassinos. A Bíblia diz que nós somos odiosos e odiamos. A Bíblia diz que nós somos maus. Todo o nosso pensamento é mau. Há veneno de víbora debaixo da nossa língua. Nossas mãos derramam sangue. Nossos pés correm ligeiro para o pecado. Nós estamos acostumados a fazer o mal. Nós não prestamos, nós somos fedidos. E Deus chega para o universo e fala, eu vou pegar esse povo e eles vão morar com a gente. Na casa do meu pai, há muitas moradas. Se não fosse assim, eu teria dito. E eu vou preparar um lugar para vocês. E os filhos de Deus que nunca pecaram lá no universo, me lascou. Esse povinho todo vai morar comigo? Deus não tem nenhuma dúvida de que você o ama. Amém? Você ama Jesus? Quem ama Jesus? Amém? Você aceita Jesus como seu salvador? Amém, eu aceito. Deus não tem dúvida disso. Mas eles têm. Uau, isso é sério, porque você cria outros problemas maiores ainda nessa situação, mas o que ele está basicamente dizendo é o seguinte, existem seres de outros planetas que não caíram, lembra daquele vídeo do Rodrigo Silva defendendo que existe uma árvore do bem e do mal em cada planeta, e as pessoas não comeram do fruto, nesses planetas existem pessoas que não caíram, etc, Adões e Evas, né? Vamos dizer assim, e dentro, no meio desses planetas todos, no universo, no pequeno universo que você conhece, você sabe que o nosso universo é bem pequeno, nesse pequeno universo, existem planetas de pessoas não caídas. E aí, Deus precisa do juízo investigativo. Por quê? Porque ele vai pegar e apresentar para essas pessoas que não caíram, esses seres inteligentes que nunca pecaram, que não comeram do fruto da árvore do bem e do mal, esses seres vão ter que nos receber depois de tudo que nós fizemos aqui nesse planeta. Então, o juiz investigativo vai dar uma prova, uma evidência de que nós temos a ficha limpa para morar no universo e morar no lugar onde Deus está preparando moradas para todos nós. Então, é como se fosse assim, o juiz investigativo é aquela coisa quando você precisa de um fiador, né, para morar, alugar uma casa, morar num lugar, um fiador, né? Deus está falando, olha, sou o seu fiador desse povo aqui na terra para trazê-los para morar perto de vocês, porque vocês não pecaram, mas eles pecaram. Então, eu criei um juízo investigativo, porque com isso, o que acontece? Vocês vão ficar mais tranquilos, tá? Olha, o João e a Maria estão salvos no juízo investigativo,
Está aqui, ó, a prova deles, ó, tá vendo? A ficha deles está limpa, então vou levá-los comigo para o céu e vocês podem ficar tranquilos, seres extraterrestres, que eles vão se comportar. Então, olha só, gente, isso é o Adventismo do sétimo dia. Às vezes a gente fala aqui no canal, as pessoas falam assim, elas ficam chateadas. Eu estou mostrando para vocês o pastor adventista pregando esse absurdo. Eu quero saber. Onde essa situação está na palavra de Deus, tá? Então tá claro para vocês aqui que juízo investigativo é para os extraterrestres. Quando eu falei isso, alguns vídeos atrás, outras pessoas falaram assim, não, Rodrigo, você está exagerando. Eu mostrei no livro de crenças, as pessoas não acreditaram. Agora nós estamos mostrando aqui a palavra de um pastor adventista, tá bom? Vamos para a parte 9 e logo logo a gente vai começar a mostrar os textos da igreja, tá bom? Vamos lá. Por isso, o juízo investigativo não é para que Deus saiba quem está perdido, quem está salvo. Há homens desonestos na internet dizendo que a igreja adventista prega uma mensagem que ela não prega. Nós nunca pregamos que o juízo investigativo é para Deus dizer quem está salvo e está perdido. Deus não precisa disso, porque a salvação não é pelo juízo, a salvação é pela graça. Nós nunca pregamos que o juízo investigativo é para Deus dizer quem está salvo e está perdido. Deus não precisa disso, porque a salvação não é pelo juízo, a salvação é pela graça. O juízo investigativo é para que fique claro para o universo que o pecador, Elqueã, foi esmagado pela rocha que é Cristo e foi feito novo. Louvado seja o nome de Deus. Amém? Porque Jesus sabe da minha vida, mas o universo não sabe. O juízo investigativo é para que o universo saiba que Deus te salvou. Amém? O juízo investigativo é para que o universo saiba que Jesus te salvou. Mas ele, vocês perceberam que eu repeti um trecho, eu vou até voltar aqui rapidamente, porque é nesse trecho que nós vamos concentrar aqui agora, porque ele fala que é mentira quando nós falamos que o juízo investigativo é para definir quem está salvo e quem está perdido. Ele falou que é mentira, tá? Então, nós vamos mostrar agora o texto para que você perceba. Vou voltar novamente no trecho que ele falou, e aí você agora grava na sua mente para que você possa entender os textos que vão vir agora. Novamente, ele disse que o juízo investigativo não é para definir quem está salvo, quem está perdido. Ok? Vamos lá. Deus não precisa disso, porque a salvação não é pelo juízo, a salvação é pela graça. Nós nunca pregamos que o juízo investigativo é para Deus dizer quem está salvo e está perdido. Deus não precisa disso, porque a salvação não é pelo juízo, a salvação é pela graça. O juízo investigativo é para que fique claro para o universo que o pecador, Elqueã, foi esmagado pela rocha que é Cristo e foi feito novo. Louvado seja o nome de Deus. Amém? Porque Jesus sabe da minha vida, mas o universo não sabe. O juízo investigativo é para que o universo saiba que Deus te salvou. Amém? Os extraterrestres. Ouve mais essa. O juízo investigativo, ele é bíblico. Apesar de algumas pessoas acharem que, falsamente nos acusarem de que o juízo investigativo é uma doutrina adventista, eu quero fazer aqui outra ressalva. A única igreja na face da terra que não tem doutrina é a igreja adventista do sétimo dia. Ouve o que ele falou. A igreja adventista não tem doutrina. A igreja adventista não tem doutrina. Mas antes de entrar nessa questão da doutrina, eu vou voltar aqui no trecho que ele falou sobre que o juízo investigativo não é para definir, né? Vamos lá então. Vou colocar aqui alguns textos na tela para você acompanhar comigo e a gente vai estudar um pouco sobre essa questão do definir, tá? Vamos lá. Texto de Ellen White, ok? O juízo investigativo em breve passará sobre os vivos. Isso ela escreveu em 1895. Não irei lisonjear vossas almas dizendo paz, paz, quando não podeis ter paz. Em todos os lados há almas pelas quais Cristo deu seu próprio sangue para salvá-las da ruína. E o que fizestes para salvá-las? Levantastes a mão para abençoar com palavras e ações aqueles que poderiam ajudar e abençoar. Então, Ellen White, aqui em 1895, já chegando na última curva da vida dela, disse que o juízo investigativo em breve passará sobre quem? Sobre os vivos.
E ela poderia falar, poderia estar aqui falando coisas boas para vocês, deixando vocês em paz, mas vocês não podem ter paz. Guardem bem. Por que eles não podem ter paz? Porque ela está questionando, ah, será que vocês estão ajudando as pessoas? Será que vocês estão fazendo obras? Porque o juízo investigativo está vindo. O juízo investigativo vai chegar pelos vivos. Guarde bem essa informação. Próximo. Quando a obra do juízo investigativo se encerrar, o destino de todos estará decidido para a vida ou para a morte. Olha isso, a provação, ou seja, o momento de provação, de tensão, de estresse, termina pouco antes da aparição do Senhor nas nuvens do céu. Então, haverá uma definição, e aqui ela está falando, todos, o destino de todos estará decidido para a vida ou para a morte. Ora, bolas, o que o pastor acabou de dizer é que o juízo investigativo não serve para definição. Mas vamos para o próximo. Vamos lá. Não é uma questão trivial lidar com almas, Ellen White disse em 1882. Eu poderia indulgir e agradar aquele sob meu cuidado, passando por cima de suas faltas levemente e dando-lhes a impressão de que o pecado não é muito ofensivo. Mas como esta obra, no caso, se ela fizesse isso, se sustentaria no juízo investigativo? O Senhor pronunciaria minha obra como bem feita? Ou ele me chamaria de servo infiel? Observe bem sua obra, meu irmão e minha irmã, e considere como esta obra suportará o teste do olhar penetrante de Deus. Olhar, investigar. Olhar, investigar. E ela fala o seguinte: eu poderia estar aqui, passando um pano na cabeça de vocês, afagando aí os pecados que vocês estão cometendo, mas como eu ficaria diante do juiz investigativo se eu fizesse isso? Ou seja, ela tem uma noção muito clara de que se ela cometer um pecado, automaticamente no juízo investigativo ela se daria muito mal. Olha mais esse texto, olha que interessante. Fui mostrada que nossa decepção em 1844, no caso, lembra da decepção que Jesus não veio, Guilherme Miller, toda aquela bagunça? Então, não foi por falha no cálculo dos períodos proféticos. Ela fala isso porque ela quer defender que Guilherme Miller estava certo, mas nos eventos que deveriam ocorrer. Acreditava-se que a Terra era o santuário, ou seja, Guilherme Miller achava que a volta de Jesus aconteceria porque o planeta Terra era o santuário. Ele chegou nesse ponto. Mas o santuário que deveria ser purificado ao final dos períodos proféticos era o santuário celestial e não a terra, como todos supusemos. O Salvador entrou no lugar santíssimo em 1844 para purificar o santuário e o juízo investigativo começou para quem? Para os mortos. Então ela comete duas mentiras aqui e um erro clássico. Primeiro, ela confirma os erros de Guilherme Miller. Ela fala que ele estava certo. Segundo, ela fala, comete um erro grave, falando que Jesus entrou no Santo dos Santos em 1844, quando todos nós sabemos, segundo Hebreus, que Jesus entra no Santo dos Santos após a sua ascensão no céu. Depois que ele ressuscita, 40 dias depois ele fica com os discípulos, é levado ao céu. Quando ele chega ao céu, ele entra no Santíssimo e senta-se à direita do Pai. Não foi em 1844, isso é uma mentira. E para purificar, então ela cria toda o sarau ao redor do santuário, do juízo investigativo, que começa pelos mortos. Então, o juízo investigativo em 1844, segundo o Adventismo, Adão começou a ser julgado pelo que ele fez e deixou de fazer. Ok? Vamos lá, próximo. Se os pecados de deveres não cumpridos, ou seja, obras, né, fossem revelados, ofenderia os especificados, ou seja, ofenderia as pessoas que não o fizeram, que não cometeram ou não fizeram as obras. E Ellen White sempre pega na questão das obras. Então, obras para ela é dar o dízimo, ajudar a espalhar a mensagem, são doações de terrenos, doações de casa. Isso é obra para Ellen White, tá? Devo dizer, mas poucas palavras são genuinamente convertidas diariamente para suportar o juízo investigativo que acontecerá quando? Em breve. De quem? Dos vivos, porque se as pessoas não estão cumprindo os seus deveres, se elas estão com palavras torpes, se elas estão falando besteira, são pessoas que estão vivas. Então o juízo ele vai passar por quem está vivo. Ela, como eu falou, começou pelos mortos em 1844. Continua. Essas são as poucas palavras que precisa escrever, pois se pudessem ver a verdade genuína de cada ação que está passando em revista diante de Deus, haveria, eu sei,
uma profunda convicção em alguns e um verdadeiro senso despertado neles de que devem ser diariamente convertidos à mente e à vontade de Cristo. O que significa, em outras palavras, que o juízo está vindo, o juízo investigativo sobre os vivos, e que se você não tomar cuidado, quando o seu nome passar em revista, você vai ser pego em falta. Este é um anúncio que ela fez em 1910. Lembre-se, 1910, faltavam 5 anos para ela morrer. E ela acreditava e pregava que o juízo investigativo sobre os vivos aconteceria em breve. Vamos lá. Quando os portões da cidade de Deus forem abertos, será que seremos nós capazes de entrar? E ela fazendo uma pergunta para as pessoas que estão lendo. Será que quando os portões da cidade forem abertos ou quando Jesus voltar, será que nós seremos capazes de entrar pela cidade santa? Que nossos pecados sigam antes ao julgamento. O juízo investigativo acontece antes de Cristo vir. Devemos chorar entre o pórtico e o altar, clamando, poupa o teu povo, deixe-nos invocar o Senhor. Ela cita Isaías 55:7, deixa o ímpio abandonar o seu caminho. E ela continua, e ele terá a misericórdia dele. Limpem a estrada do rei, que seus pecados sigam antes ao julgamento. É uma questão de vida ou morte. Isso ela escreveu em 1893, dizendo o seguinte, é hora de vocês se arrependerem dos pecados, é hora de conversão, é hora de vocês abandonarem os maus caminhos, porque o juízo investigativo acontece antes de Cristo vir e vocês precisam estar o quê? Limpos perante Deus. Então, o juízo investigativo tem uma função decisória, uma definição entre salvos e perdidos. Essa função do juízo, determinar salvos e perdidos do juízo investigativo, segundo o Adventismo. Vamos lá. Mais um. Cada um, no dia do juízo investigativo, cada um de nós, permanecerá em caráter como realmente é. Ele prestará uma conta individual a Deus. Olha isso. Cada palavra proferida, cada desvio da integridade, cada ação de mancha à alma será pesada nas balanças do santuário. A memória será verdadeira e vívida na condenação do culpado, que naquele dia será achado o quê? Em falta. Quando isso vai acontecer? No dia do juízo investigativo. Olha só, pastor, que coisa. Então, a mente relembrará todos os pensamentos e atos do passado. Toda a vida passará em revista como as cenas de um panorama, como se fosse um filme, né? Assim, cada um será condenado ou absolvido por sua própria boca e a justiça de Deus será vindicada. Quando cada um será condenado e absolvido pela sua própria boca? Quando? No dia do juízo investigativo. E como nós lemos agora, anteriormente, o juízo investigativo encerra antes de Jesus voltar. Esse não é um juízo que acontece depois da volta de Cristo. Esse é um juízo que acontece antes da volta de Cristo. Então está aqui mais uma evidência, Review and Herald, 4 de novembro de 1884, parágrafo 11. Okay? Muito claro aqui, o pastor disse uma coisa, Ellen White está dizendo outra. Vamos lá. O povo de Deus deve ser um povo santo e peculiar. Devemos viver de tal maneira que os corações apegados ao mundo possam ser despertados e ponderar a pergunta, o que é a eternidade para nós? Olha isso. Como nossos casos serão apresentados no juízo investigativo? Qual será o nosso destino e lugar por fim? Então a preocupação dela era, devemos ser um povo santo, devemos viver de maneira correta, nosso coração não deve estar apegado ao mundo, devemos despertar. Nós devemos questionar assim, o que é a eternidade, será que é isso que a gente quer? E aí depois ela fala, como nossos casos serão apresentados diante do juízo investigativo, no juízo investigativo? Qual será o nosso destino e lugar? Destino, salvação ou perdição, lugar, céu ou inferno, ok? Isso foi em 1894, cartas e manuscritos para vocês. Mais um aí. Quando nos tornamos filhos de Deus, nossos nomes são escritos no livro... Esse texto
Esse texto aqui é o mais importante. É impressionante, pastores adventistas, eles não conhecem Ellen White. Eu falo para vocês isso, mas vocês não acreditam. Ou eles não conhecem, ou eles mentem. Um dos dois. Quando nos tornamos filhos de Deus, nossos nomes são escritos no livro da vida do Cordeiro e permanecem lá até o tempo do juízo investigativo. Ou seja, você vai lá, eu vou até dar um zoom, presta atenção. Você aceita Jesus Cristo como seu Salvador. Você passa da morte para a vida. Você entra para a família de Deus. Olha o que Ellen White está falando para você que aceitou Jesus Cristo como seu Salvador. Vamos lá. Quando nos tornamos filhos de Deus, você aceitou, certo? Nossos nomes são escritos no livro da vida do Cordeiro. Parabéns. Permanecem lá até quando? Até o tempo do juízo investigativo. Então, o nome de cada indivíduo será chamado e seu registro examinado por aquele que declara conheço as suas obras. Se naquele dia, presta atenção, se naquele dia parecer que todas as nossas más ações não foram completamente arrependidas, nossos nomes serão riscados do livro da vida e nossos pecados se levantarão contra nós. Se o crente professado se torna autoconfiante, se a palavra ou o espírito ele quebra, ou se em palavra ou espírito ele quebra o menor preceito da lei, da Santa Lei de Deus, ele deixa de representar Jesus. E quando no juízo as terríveis palavras serão proferidas, risca seu nome do livro da vida, ele é um obreiro da iniquidade. Aqui na sua frente. Está aqui na sua frente para você ver como um pastor adventista mente ou ele esconde o que Ellen White prega, porque isso é uma heresia. Isso é uma heresia. Você sai de condenação e passa para a vida quando você aceita Jesus Cristo. E aí ela vem com essa heresia satânica, satânica. Dizendo que mesmo aquele que aceita Jesus Cristo como seu Salvador, que tem o seu livro, seu nome escrito no livro da vida, depende de um juízo investigativo e tudo pode estar perdido. Então, quando ele fala que não, juízo é para salvação só. Juízo é só para salvação. Não tem essa de juízo para definir. Juízo investigativo não é para isso. Não, juízo investigativo não é para isso. Você ouviu o que ele falou? E agora ele está contradizendo a própria profetisa que ele segue. Está aqui na sua frente, texto dela. Tá? Mais um. Mas de acordo com a palavra infalível de Deus, cada homem será julgado e recompensado conforme suas obras foram. E somos admoestados a falar e agir como aqueles que serão julgados pela lei da liberdade. Quando o pecado foi arrependido, confessado e abandonado, então o perdão é registrado contra o nome do pecador. Mas seus pecados, olha isso, irmão, que você está me assistindo. Olha isso, Adventista do sétimo dia, que lá no momento de oração, depois da historinha das crianças, ou antes da historinha das crianças, ou antes do sermão, sei lá que horas que acontece o momento de oração intercessório, lembra? No sábado não tem oração intercessória. Você se ajoelha, você pede perdão pelos seus pecados, não é? Não é isso que acontece? Você acorda de manhã, sábado de manhã, põe sua roupinha, vai lá para a igreja, tem oração, você pede perdão para os seus pecados, não pede? Olha o que a Ellen White está falando aqui para você, adventista. Então, o perdão é registrado contra o nome do seu pecador, ou seja, é colocado lá, perdoado. Mas seus pecados não são apagados até depois do juízo investigativo. Não são apagados. É, mas, Rodrigo, aquela história que Deus se esquece e nunca mais se lembra dos nossos pecados, que Deus joga os nossos pecados no fundo do mar, e ele se esquece. Não, Ellen White disse que tudo aquilo ali é mentira, tudo é balela. É como se fosse o céu é como se fosse um escritório de contabilidade, como se fosse uma repartição pública de contabilidade de pecados. É isso que funciona no céu. É isso que funciona no juízo investigativo. Isso é o adventismo do sétimo dia. Está aqui para você. Pastor evangélico, olha para esses textos. Comente aqui embaixo. Comente aqui embaixo. Se faz algum sentido bíblico essa apresentação. O risco que os membros da igreja no Brasil estão, correndo
com a igreja de 27º dia é gigantesco. Vocês, às vezes parece que é um sono, e as seitas elas avançam no sono da igreja. Tá? Vamos lá. Próximo. Vi que estamos no juízo investigativo. Em breve, isso foi em 1857, ela viu que o juízo investigativo estava acontecendo. Foi uma visão. Quando ela fala que vê alguma coisa, eu vi, o anjo me mostrou, é porque é visão. Tá? Em breve o julgamento será pronunciado sobre nossas obras e ações que estão sendo passadas em revista diante de Deus. Olha as bolas. Então, se em breve vi que estamos no juízo investigativo, estamos desde 1844. Em breve o julgamento será pronunciado sobre as nossas ações, nossas obras e ações. Ou seja, vai sair o julgamento do investigativo dos mortos e vai passar para os vivos. Então, nós estamos vivendo um cenário, aqui ela está apresentando, vou terminar de ler aqui, só mais um período, mais uma parte. Um período solene e terrível. Quem percebe esta grande obra? Vi que aqueles que agora não valorizam, estudam e prezam profundamente a palavra de Deus, falada por seus servos, falada por ela, terão motivos para lamentar amargamente no futuro. E no caso, ela está vendendo o peixe dela, porque ela aqui. É os servos, né? No caso, ela é a mensageira, né? Então, se você não dá ouvidos para ela, vai acontecer que vocês terão motivos para lamentar amargamente no futuro, tá bom? Cartas e manuscritos, volume 1, manuscrito 1. Mas a questão aqui é a seguinte: é muito simples. O principal problema, na minha opinião, é que o juízo investigativo ele ataca as pessoas vivas. Então, imagina o seguinte cenário. Ela disse o seguinte: vi que estamos no juízo investigativo. Em breve, o julgamento será pronunciado sobre nossas obras e ações. Então, eu estou vivo, vamos supor que eu, Rodrigo, né? Estou aqui e tal, vivendo a minha vida naturalmente e cometo pecados, cometo erros todos os dias, sou pecador, ok? E aí, meu nome passa no juízo investigativo no céu, na frente dos ETs e dos extraterrestres, como nós já vimos. De repente, abre-se um livro e aí Deus olha para o meu livro e fala: olha só. Rodrigo, você conseguiu pedir perdão por todos os seus pecados. Você, olha que garoto, nota 10, parabéns, olha. Muito bom. Estão aqui extraterrestres, ETs, todos vocês estão aqui. Levantem suas anteninhas para prestem atenção. Rodrigo está aqui com todos os seus pecados perdoados. Está aqui, checado, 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 perdoado, perdoado. Parabéns. Então estou aqui diante do universo das inteligências não caídas. E dos amigos do Rodrigo Silva, aqui para dizer que Rodrigo está salvo. Muito bem, parabéns. Todo mundo bate palma. Beleza, eu estou vivo aqui na Terra, vivo. De repente, como ela mesma disse, em breve o julgamento será pronunciado sobre todas as ações que são passadas em revista diante de Deus. Beleza, estou salvo. Mas como eu continuo vivo, passa alguns dias, eu começo a falar assim: quer saber? Essa história de Deus, de Jesus, aí, isso não é para mim, não. Já chega. Aí, do nada, eu começo a ter todas as dúvidas do mundo. Passam mais um mês, 2 meses, 1 ano, 2 anos. Continuo vivo e decido que agora eu vou virar ateu. Pronto, virei ateu. Não acredito mais em Jesus, não acredito mais em Deus, etc. Acabou, encerrou o assunto. O que acontece com a definição que aconteceu lá no céu, na frente dos ETs, amigos do Rodrigo Silva? O que que aconteceu? Então Deus vai ter que voltar de novo, puxar meu livro e falar: gente, lembra aquele negócio que eu falei com vocês? Lembra que eu falei do Rodrigo, né? Então, esse juízo investigativo acontece só para vocês. Então eu estou vindo aqui, realmente, olha, pedir desculpas, porque ele virou as costas para mim, virou as costas para Deus, virou as costas para Jesus, virou as costas para o Espírito Santo, virou as costas para o Evangelho de Cristo, negou a cruz, agora o Rodrigo é ateu. Acabou. Então, estamos agora retirando o Rodrigo, tá, da lista dos salvos, tá bom? Desculpe o transtorno, vamos para o próximo. Essa é a situação que Ellen White prega. As consequências do juízo investigativo, quando você fala que são para vivos e para os mortos, você cria essa situação, você cria esse cenário. Você cria um cenário onde o juízo investigativo está passando pela sua vida agora. E é por isso que ele falou, o pastor falou no começo: não, mas quando eu fui ensinado quando era criança, que quando nosso nome seria passado a qualquer momento, a qualquer hora, né? Deixa eu voltar até aqui nesse trecho, para a gente poder pegar aqui rapidamente, para vocês acompanharem. Ativo não é para salvar.
Veja, apesar de eu dizer que o juízo de Deus foi feito para nos salvar, nós não somos salvos pelo juízo. Nós somos salvos por quem? Por quem? Por Deus, por Jesus Cristo. Outra coisa importante, mais um clique. O juízo não é para Deus. O juízo investigativo, eu aprendi quando era criança que você tem que tomar cuidado com o juízo investigativo, porque seu nome pode passar em qualquer momento na hora do juízo lá do céu, e aí se passar e você estiver mal, você vai estar perdido. Não é isso. Não é isso. Não é isso. O que nós estamos lendo aqui é que é justamente isso. Que é justamente isso. Vi que estamos no juízo, estamos em breve, o julgamento será o quê? Pronunciado sobre nossas obras e ações que estão sendo passadas em revista diante de Deus. E ela fala que um período solene e terrível, mas por que é terrível esse período do juízo investigativo? Porque é terrível, eu estou vivo e meu nome está passando no céu. Quem percebe essa grande obra, ela pergunta, vi que aqueles que agora não valorizam, estudam e prezam profundamente a palavra de Deus, falada por seus servos, terão motivos para lamentar amargamente no futuro. Ela está condenando gente que está ouvindo ou lendo esse texto, ou pessoas que ela conhece. Porque elas estão vivas, por quê? Porque agora elas estão vivas, não estão valorizando, estudando profundamente a palavra de Deus. Mais um, o juízo investigativo para os vivos em breve começará. Isso foi no Manuscript Releases, volume 10. Dirijo-me a vocês que terão essa epístola apresentada a vocês, que são líderes que podem ser chamados de príncipes entre o povo. Sede limpos, vós que levais os vasos do Senhor. Humilhem suas almas diante de Deus. Jesus está no santuário. Ora, por que ela está fazendo esse chamado para as pessoas que estão vivas? Dirijo-me a vocês. Ela está falando com gente que está morta? Ela está na frente de um cemitério, na frente de um monte de túmulos, gritando para frente dos túmulos. É isso que ela está fazendo. É isso que ela está fazendo, pastor. Ellen White, aqui nesse texto, ela está na frente de um cemitério falando para um monte de gente morta. É isso? Para os ossos. Estamos no grande dia da expiação. E se o juízo investigativo ainda não começou para os vivos, em breve começará. Esse é um alerta para as pessoas. Dirijo-me a vocês que terão essa epístola apresentada a vocês. Manuscript Release, volume 10, página 266. A vinda de Cristo referida aqui não é a segunda vinda a essa terra, mas sua vinda ao juízo investigativo, no caso, falando sobre o contexto da volta de Jesus e o juízo investigativo, no lugar santíssimo do santuário do céu. Olha isso. Assim, a mensagem é especialmente para nós que estamos vivendo no tempo do julgamento. Ora bolas! Esse é mais um anúncio dela para as pessoas acordarem, porque elas estão vivendo no tempo do julgamento. Você entende o contexto agora? Entende quantos alertas? Nós estamos no slide 16, mas eu acho que a gente já percorreu pelo menos 12 ou 13 textos de Ellen White, reforçando para os Adventistas do Sétimo Dia que o nome deles vai ser passado a qualquer momento no juízo investigativo. E ora as bolas, se em 1893 o juízo já estava perto de começar pelos vivos, quem diria em 2024? Quem diria em 2024? Se agora o Michelson Borges está arrancando os poucos cabelos que ele tem na cabeça para falando que vai ter decreto dominical, meu amigo, o juízo investigativo dos vivos já começou, ó, faz é tempo. Já faz é tempo que você, eu, seu cunhado, seu vizinho, seu pastor, está todo mundo sendo avaliado, julgado e tendo seus casos definidos para salvação ou para perdição. Se em 1893 ela está falando, olha, vai começar daqui a pouco aí o juízo dos vivos, juízo investigativo dos vivos, quem dirá agora em 2024 que tem o Eleazar lá, Domini, lá do Fala Sério, gritando pelos quatro cantos, pelas quatro ventas, que o projeto 2025 vai ser o decreto dominical, citando até umas esotéricas lá no canal adventista dele. Então, olha só, não faz sentido nenhum essa pregação, não está alinhada com o ensino adventista do sétimo dia e não está alinhada com o juízo investigativo professado, pregado, escrito, publicado e impresso pela Igreja Adventista e por essa mulher, a falsa profetisa Ellen White. Ok? Muito bem, então só mais um anúncio para vocês. Nós temos o site para que possamos.com.br com centenas de artigos
que resumem muito do que a gente fala aqui para uma leitura rápida de 7, 8, 10 minutos, para que você tenha acesso a informações, fontes, como se chama? Fontes primárias, não é verdade? Fontes primárias. Mas nós temos o juiz investigativo do Rodrigo Silva, que fala sobre os ETs, é muito do que nós estamos falando aqui com os textos originais do livro de crenças, tá? Nós temos o documentário da visão do juiz investigativo de Hiram Edson, e toda essa situação foi resultado fruto de uma visão de uma pessoa decepcionada, perturbada, traumatizada pela decepção de 1844. Então nós temos esses dois vídeos, esse vídeo que está acontecendo aqui agora e também todo o site para que possamos.com.br. Vai lá, acesse. É material gratuito para vocês se instruírem, treinarem, conversarem e refutarem adventistas o quanto vocês quiserem, usando os textos deles, a literatura deles, mas primariamente, é óbvio, a palavra de Deus. Okay? Então, focar essa questão de ETs, que o julgamento, o juiz investigativo de fato é para salvação, para perdição, que de fato o que esse pastor está apresentando não corrobora com a realidade, não faz o menor sentido. Não atende o que a Igreja Adventista defende. Esse próprio pastor Adventista, ele está pregando algo que nem a Igreja Adventista acredita, na verdade. E essa é uma tentativa muito bonita que tem acontecido em vários lugares ao redor do mundo, nos Estados Unidos também, onde eles estão tentando trocar as palavras, trocar a interpretação, mudar a tonalidade, mudar a forma como eles apresentam essas heresias. Que são as heresias distintivas do Adventismo do sétimo dia. Okay? Vamos para o vídeo 9, mas antes eu vou avançar para o próximo slide, porque nós vamos falar sobre a questão dos mundos caídos, que significa o lado espírita da Igreja Adventista, e logo logo você vai perceber o que isso significa. Mas antes, vamos ver mais um trecho do vídeo. Há homens desonestos na internet dizendo que a Igreja Adventista prega uma mensagem que ela não prega. Nós nunca pregamos que o juízo investigativo é para Deus dizer quem está salvo e está perdido. Deus não precisa disso, porque a salvação não é pelo juízo, a salvação é pela graça. Nós nunca pregamos que o juízo investigativo é para Deus dizer quem está salvo e está perdido. Deus não precisa disso, porque a salvação não é pelo juízo, a salvação é pela graça. E ele usa isso, só desculpa eu ter que fazer esse comentário mais uma vez, mas ele usa isso como uma cortina de fumaça, porque ninguém aqui está falando que a salvação é do juízo investigativo. Salvação é em Cristo, todos nós sabemos disso. A determinação, ou seja, a determinação, o final, o seu selamento final, se você está salvo ou perdido, acontece no juízo investigativo. Se você está salvo ou se você está perdido, essa definição acontece no juízo investigativo. Ninguém está falando de quem é salvo, quem salva quem. Isso é conversa, isso é cortina de fumaça. A questão aqui não é essa, a questão é o juízo investigativo define, determina, sacramenta se a pessoa está salva ou está perdida. Ok? É basicamente isso. Então, ele fala que pessoas desonestas da internet, está aqui os textos da sua profetisa para confirmar. O juízo investigativo é para que fique claro para o universo que o pecador, Elkean, foi esmagado pela rocha que é Cristo e foi feito novo. Louvado seja o nome de Deus. Amém? É engraçado. Pastor Adventista sempre gosta dessa história de fala uma heresia e pede amém, né? Fala uma outra heresia, pede amém. Fala outra heresia, pede amém. E a pessoa que está lá dormindo, domingo à noite, cansada, vai acordar segunda-feira de manhã, está nem prestando atenção no que esse cara está falando. A grande verdade é essa, tá? Mas um amém, só para checar se todo mundo está acordado. Porque Jesus sabe da minha vida, mas o universo não sabe. O juízo investigativo é para que o universo saiba que Deus se salvou. Amém? O Próximo. juízo investigativo, ele é bíblico. Apesar de algumas pessoas acharem que, falsamente nos acusarem de que o juízo investigativo é uma doutrina adventista, eu quero fazer aqui outra ressalva. A única igreja na face da terra que não tem doutrina é a Igreja Adventista do Sétimo Dia. Todas as igrejas, todas as denominações têm doutrinas peculiares.
que são peculiares, são doutrinas daquela denominação. São doutrinas inventadas por um pastor, pelo bispo, pelo presbítero, pelo evangelista, pelo missionário, pelo apóstolo. Entende, então, essa doutrina, e essas doutrinas às vezes caracterizam essa igreja. Essa igreja usa véu, essa igreja não come isso, não toma isso, não faz isso, não faz isso. Mas quando você vai ver na palavra, essa doutrina não é bíblica, é doutrina daquela igreja. Aí quando você pergunta, mas onde está isso na Bíblia? Não está na Bíblia, mas a igreja é assim. Todas as igrejas têm doutrinas peculiares. A igreja adventista não tem nenhuma doutrina que é da igreja adventista. A igreja adventista não tem nenhuma doutrina que é da igreja adventista. Você acredita que ele é um pastor? Ele é um pastor fazendo um sermão desse dentro da igreja adventista. Você tem noção do que ele está falando? Agora, ele falou que a igreja adventista não tem doutrina, não é verdade? Vamos voltar lá no começo do vídeo? Lá no início? Vamos lá. Olha o que ele falou. Mas hoje nós vamos ver de um jeito simplificado 1844. Essa data para adventistas, para cristãos adventistas, ela é muito importante. E é para Deus também é muito importante. E é, na verdade, o tema, a doutrina bíblica mais desconhecida e a doutrina bíblica mais combatida pelo inimigo. E nesses últimos dias, a mais importante para nós entendermos e compreendermos. Então ele fala que é uma doutrina. Que é importante para quem? Para quem? Para os adventistas. É uma doutrina, como eles chamam, uma doutrina distintiva da igreja adventista. Então como é que o cidadão chega no púlpito de uma igreja adventista e fala que a igreja adventista não tem doutrinas? Ela tem 28 doutrinas, eles dão o nome de crenças. Há 28 crenças fundamentais. Dá o nome que você quiser, são doutrinas. E se você não acreditar e não seguir essas doutrinas, nem batizado você vai ser. Nem batizado você vai ser. Porque você não é nem batizado se você não acreditar em Ellen White. E Ellen White é uma das doutrinas fundamentais da igreja, né? Então, completamente fora de senso. O juízo investigativo não existe em lugar nenhum. É uma doutrina criada, inventada, um fantasma criado depois do desapontamento. Dadas por um pastor, pelo bispo, pelo presbítero, pelo evangelista, pelo missionário, pelo apóstolo. Entende, então, essa doutrina, e essas doutrinas às vezes caracterizam essa igreja. Essa igreja usa véu, essa igreja não come isso, não toma isso, não faz isso, não faz isso. Mas quando você vai ver na palavra, essa doutrina não é bíblica, é doutrina daquela igreja. Aí quando você pergunta, mas onde está isso na Bíblia? Não está na Bíblia, mas a igreja é assim. Todas as igrejas têm doutrinas peculiares. A igreja adventista não tem nenhuma doutrina que é da igreja adventista. Uau. Todas as nossas doutrinas são bíblicas. Todas. Não há uma doutrina que é da igreja adventista. Ah, o sábado. Não, o sábado é da Bíblia. O sábado é da Bíblia. O sábado foi dado aos israelitas, ao povo de Israel. Para quem era escravo lá no Egito. Povo de Israel. Depois lá, você vê no Novo Testamento, não julgueis vocês que guardam dias e dias, vocês fazem para Deus. Vocês que comem A ou B, vocês comem e dão graças a Deus, que bebem A, B ou C. Não julguem as pessoas por isso. Está escrito de forma bem clara no Novo Testamento. Não existe nenhum mandamento no Novo Testamento para a igreja cristã, para a guarda do sábado, não existe. Não adianta, você mostra esses versos para um adventista, para um pastor, e ele vai falar que não, que eles são o Israel espiritual. Por isso que eles obedecem à guarda do sábado. Alimentação é da Bíblia. Alimentação. Não julgueis pelo que as pessoas comem. Se um come A, come B, ou se outro come, não come. Se um é vegetariano, se come carne de porco, se come carne de boi, se come carne de peixe. Que faça para Deus, que é Deus. Não julguem as pessoas. Ah, mas o santuário é da Bíblia, do começo ao fim. Ah, o juízo investigativo, é só adventista. Uma coisa é só nós pregarmos, outra coisa é nós inventarmos. Mas se só vocês pregam essa heresia maligna, é porque só pode ter saído da cabeça de vocês, não saiu da cabeça de mais ninguém. O fato de só vocês pregarem isso é mais um indício, é mais uma evidência de que isso saiu de dentro de um núcleo podre teológico, que é o Adventismo do Sétimo Dia. Podre, podre, podre. Eu não sei, abre uma fossa, e aqui a teologia do Adventismo fede como se fosse uma fossa. É basicamente isso. Ah, porque só a gente prega, não quer dizer...
Se só vocês pregam essa maluquice, essa heresia de seres extraterrestres que estão julgando as pessoas, vamos ver se Deus agora ele acerta, porque ele errou com Lúcifer, vai errar com esse povo todo. Então a gente precisa de um juízo investigativo. Só pode sair da cabeça de gente perturbada como Ellen White e os amigos dela. E vocês seguem até hoje. Então, desculpa, mas não, bíblico, isso não tem nada de bíblico. Nós não inventamos, só nós pregamos, mas não inventamos. O que o juízo Segue o jogo. investigativo é bíblico. Não, não é. Não é. Não é Você bíblico e é entendeu? satânico. Não é bíblico e é satânico. Tá? Mas a gente vai. Tem mais alguns slides, mas eu vou avançar aqui. Vamos para a parte dos mundos não caídos, que eu acho que é uma parte importante. 1h15 já de vídeo. Vamos começar a encaminhar para o final, tá? Mundos não caídos. O que significa os mundos não caídos? Os mundos não caídos significa o lado espírita do adventismo do sétimo dia, baseado em Ellen White, tá? Vamos para alguns fatos. A Igreja Adventista compartilha com o Espiritismo a crença de seres não caídos, seres celestes, espíritos, chame o que você quiser. Eles chamam de inteligências celestes ou entidades celestiais inteligentes. Chame do que você quiser, os adventistas acreditam nisso. Vamos para um texto. Se eu não me engano, são três textos de Ellen White. Vamos lá. Os mandamentos de Deus não são menos obrigatórios hoje do que quando Adão e Eva foram, no caso, Chaves pertence a ela, colocados no Jardim do Éden. Cristo resistiu ao inimigo nas três grandes tentações, no caso, ela se coloca com relação à tentação do deserto. Quando Cristo estava desfalecendo no campo de batalha e aparentemente morrendo, olha isso, ele foi observado não apenas por Satanás e seus anfitriões, mas também pelos mundos não caídos que assistiram ao conflito. E Satanás deixou o campo como um inimigo derrotado. Então, olha só que coisa interessante. Ellen White apresenta que esses mundos não caídos, eles vivem num patamar completamente diferente no plano espiritual. Por quê? Porque eles não caíram. Vamos seguir a lógica do Rodrigo Silva e de Ellen White, que tinha uma árvore da vida em todos esses planetas, etc., que os planetas não caíram, que as pessoas, os Adões e Evas, todos eles não caíram, comeram do fruto. Vamos imaginar essa história da carochinha, tá? Por alguns segundos. Partindo dessa premissa, o que eles são? Eles são seres eternos, perfeitos, como Adão e Eva deveriam ser até hoje, como o nosso mundo deveria ser, basicamente. Então, o que acontece? Esses seres, eles têm uma moral muito grande. Eles têm uma moral grande, grandiosa. Aliás, eles têm uma moral, segundo o Adventismo, eles possuem uma moral tão grande a ponto que o juízo investigativo existe para justificar para esses seres que têm essa moral suprema, que não caíram, que eu e você somos dignos de vivermos no mesmo bairro celestial. Lembre-se que eu mostrei alguns textos anteriores. Mas esse texto revela uma outra coisa muito pior. Porque Jesus, ele veio e tomou sobre si os nossos pecados, ele tomou sobre si a nossa culpa, ele toma sobre si as nossas feridas, certo? Então, os seres não caídos, eles passam automaticamente a serem até melhores que o próprio Cristo, porque eles estavam numa posição superior. Cristo veio e se degradou como um ser humano. Mas eles não precisaram passar por isso. E a justificativa do juízo investigativo é para eles. Entende? Entende quão profundo isso é dentro do contexto da expiação e da salvação? Então, esses seres não caídos, eles têm um papel importantíssimo dentro do adventismo. Importantíssimo. Porque se não fosse por eles, ou se eles não existissem, como não existem, para que precisaria, então, de um juízo investigativo? Então, para o juízo investigativo fazer sentido, é necessário que você prove que existem planetas e seres não caídos. Simples assim. Nós vamos provar que isso é uma mentira, tá? Mas esse é um ponto. Vamos para o próximo texto. Nessa escolha, os princípios de Satanás foram manifestados, e os exércitos do céu e todos os mundos que Deus havia criado julgaram que Satanás era um acusador dos irmãos, um mentiroso e um assassino. Então vamos parar nessa parte, porque os mundos criados por Deus, que não caíram, eles consideraram, julgaram que Satanás era o quê? Um acusador dos irmãos e um mentiroso e um assassino. Então as pessoas dos outros planetas perceberam e chegaram a essa conclusão. Continua.
no céu e entre os mundos não caídos, novamente, a questão do poder enganador de Satanás, de seus princípios malignos, foi resolvida. E a pureza perfeita e a santidade de Cristo, que estava suportando a prova e o teste em favor do homem caído, foram provados para sempre. Então você percebe, eu volto naquele ponto que eu fiz do slide anterior. Eles estão num nível acima de Cristo. Por quê? É que agora eles estavam passando, vendo Cristo passar por um teste. Então Satanás realmente era ruim, Jesus realmente é bom, será que Deus é bom? Então vamos ver esse conflito aqui de camarote, vamos pegar a pipoca, nós seres não caídos, nós seres que não comemos do fruto do bem e do mal, nós seres que não pecamos, então vamos lá, vai lá Jesus, joga o teu jogo aí com Satanás, vamos ver quem que realmente é bom, quem que é ruim nessa história. Então ficou resolvido, olha só que absurdo isso, para os extraterrestres, depois que a morte de Cristo e a ressurreição de Cristo acontecem, fica claro então, pode-se colocar uma pedra no assunto, que realmente Satanás é o mal e Deus é a parte boa. Mas nós vamos falar sobre isso em alguns slides para frente, para dar um arremate maior ainda. Volta mais um pouquinho, através do desenvolvimento do caráter e dos princípios de Satanás, ele foi para sempre arrancado do afeto dos mundos não caídos. Então, a vitória de Cristo na cruz e a ressurreição tirou o afeto que os mundos não caídos tinham por Satanás. E um caso, o afeto, pode-se considerar afeto por carinho, você pode considerar essa palavra afeto por consideração, por dúvida. Ora, então, se Jesus estava passando por uma prova e por um teste, Deus estava sendo provado, quem será que é a força que realmente vale, que realmente tem razão? Então, olha só como foi, ou com esse texto maligno, diabólico de Ellen White, aponta Cristo como um ser inferior a esses supostos extraterrestres. Isso é muito sério, gente. E isso é o adventismo do sétimo dia. E a controvérsia sobre as reivindicações e as reivindicações de Cristo foi para sempre resolvida no céu, incluindo os anjos. Incluindo os anjos. Olha que ponto que nós chegamos dentro da literatura de Ellen White adventista, a ponto de anjos e supostos extraterrestres terem uma prevalência sobre a pessoa de Jesus Cristo, o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Esse é o adventismo do sétimo dia. Ah não, mas a igreja adventista tem músicas bonitas, tem a Novo Tempo, tem a rádio, tem o prisma, tem os corais, tem todas aquelas coisas ali, o pessoal lá cantando lá no Novo Tempo, glorificando, e nossa, é tão bonito. Tem as escolas, tem os hospitais, tudo envenenado por uma teologia de demônios. Está aqui na sua frente. Então, ela ainda chama esse texto desse artigo, dando tom de buscai as coisas que são do alto. Lá no Signs of the Times, 5 de junho de 1893. Juízo investigativo. É doutrina de demônios, é doutrina de perdição. E quem está no Adventismo do sétimo dia defendendo essa doutrina, essa teologia, está defendendo o próprio diabo. Próximo texto. Na época em que o pecado havia se tornado em ciência, quando a hostilidade do homem contra o céu era mais violenta, quando a rebelião fincava suas raízes profundamente no coração humano, quando o vício era consagrado como parte da religião, quando Satanás exultava na ideia de que havia levado os homens a tal estado de maldade que Deus destruiria o mundo, Jesus foi enviado ao mundo, não para condená-lo, mas para ofertar incrível graça para salvar o mundo. Olha isso agora, gente. Os mundos não caídos assistiram com intenso interesse para ver Jeová levantar-se e varrer os habitantes da terra. E Satanás vangloriou-se de que se Deus fizesse isso, ele completaria seus planos e garantiria para si a lealdade dos mundos não caídos. Ou seja, Satanás garantiria, esses extraterrestres, eles estão numa posição de suprema importância, a ponto de que o sacrifício de Deus, vamos supor que Deus fala o seguinte, olha, já realmente não deu, Adão e Eva foram no limite, aliás, Deus destruiu a terra
e salvou uma família de 8 pessoas, né? Noé e sua família. Depois a coisa começou a degringolar, foi piorando, foi piorando, foi piorando. E aí, no caso, a esperança, segundo a Ellen White de Satanás, era que Deus mandou o dilúvio uma vez, ele destrói tudo isso de uma vez só, e aí mostra de fato e de verdade que quem Deus é um Deus violento, que Deus é um Deus destruidor, e aí ele vai conseguir a lealdade de quem? Dos mundos não caídos. Então, quando você olha para esse texto, você percebe que esses mundos não caídos, que merecem um juízo investigativo, sempre estiveram acima de Cristo. E, honestamente, se Deus tem que se justificar para eles, eles estão acima de Deus. Eles estão acima de Deus. Porque se Deus tem que se sujeitar a o que os mundos e ETs e extraterrestres pensam, se Deus tem que submeter o seu próprio filho a um escrutínio dessas entidades, desses seres celestiais, desses seres não caídos, então até Deus foi rebaixado, né? Sério demais isso. Vamos lá, mais um. Quando Cristo veio à Terra em pessoa, a guerra mais feroz de Satanás foi dirigida contra ele. Mas ao causar a crucificação do Filho de Deus, Satanás desferiu um golpe contra si mesmo. Olha só que coisa, porque já era profetizado que Jesus morreria, certo? Que nenhum osso seria quebrado, que ele morreria, né, por nós. Mas ela fala assim, moxa, mas ao causar a crucificação do Filho de Deus, Satanás desferiu um golpe contra si mesmo. Quando Cristo morreu na cruz, o sinal da morte de Satanás foi suado. Suas enganações foram observadas de perto pelos habitantes dos mundos não caídos, enquanto ele, disfarçado, não sei do quê, agia de uma forma que pensava ser impossível ser detectada. Eu não sei que disfarçado é esse. Se esses seres supremos conseguem ver tudo, eles não veriam o que Satanás está fazendo no planeta Terra? Mas ele foi deixado para seguir seu próprio caminho, condenando-se por seus próprios atos, e diante da cruz do Calvário ele se revelou em seu verdadeiro caráter. Olha isso. Quando Cristo clamou, está consumado, os mundos não caídos foram assegurados. Gente, olha isso. Olha isso. Olha Cristo. Olha o que a morte de Cristo significa para o Adventista do sétimo dia. Olha o que a morte de Cristo significa para Ellen White. Olha o que a morte de Cristo significa para as pessoas dentro dessa seita. Quando Cristo clamou, está consumado, os mundos não caídos foram assegurados. Assegurados do quê? Assegurados do quê? Para eles a batalha foi travada e a vitória foi conquistada. Então, agora nós temos um vencedor. Porque eu estava aqui no, na minha meu bolsão de apostas, eu coloquei 10 dinheiros celestiais em Satanás e coloquei 10 dinheiros celestiais em Jesus. E vamos ver agora quem ganha. Vamos ver. Agora Jesus morreu na cruz, morreu, ressuscitou. Bom, ganhei. Eu tinha apostado 10 dinheiros celestiais em Jesus. Agora está tudo certo. Então, para eles, essas entidades celestiais agora tinham uma segurança de que realmente Jesus era quem ele era, prometia o que prometia ser, que Deus era verdadeiro, que Deus era um Deus justo e assim por diante. Para eles, a batalha foi travada, a vitória foi conquistada. A partir de então. Esses seres celestiais, eles são muito idiotas e muito burros e merecem realmente um juízo investigativo, porque para eles não conseguirem entender que Deus é Deus, Jesus é Jesus, Satanás é Satanás, eles realmente são tapados demais. Esses seres só poderiam ter vindo de uma mente perturbada no mesmo nível como a mente de Ellen White. E são seguidos por pastores adventistas até hoje. Esse é o Adventismo do sétimo dia. Continua. O argumento que ele havia apresentado de que a abnegação era impossível para Deus, eu não sei quando foi que Satanás disse isso. Eu não, qual foi o lugar na Bíblia que nós vemos que Satanás disse que a abnegação era impossível para Deus? E, portanto, injustamente exigida de suas inteligências criadas? Que inteligências criadas são essas? Onde que está isso na Bíblia? Foi para sempre respondido. Continuando no final, as reivindicações de Satanás foram para sempre rejeitadas, e agora, por fim, o universo celestial foi garantido em lealdade eterna. Então, Deus estava com sua lealdade para si mesmo em risco por conta desses extraterrestres. Eu falo para vocês, eu falo e repito, várias vezes aqui no canal eu tenho dito: o Adventismo do sétimo dia
É um poço de heresias. Ellen White é um poço de heresias. Vocês não estão levando a sério. Não permita que seus familiares entrem na igreja adventista. Ajude seus amigos e familiares a despertarem desse coma diabólico que essas pessoas vivem dentro da igreja, porque eles têm uma falsa profetisa que escreveu esses absurdos que vocês estão vendo na tela. Eles continuam financiando essa organização sectária. 10% do meu salário vai para a igreja adventista para espalhar a obra e o grande conflito escrito por essa mulher, inspirada por Satanás. Minha ofertinha vai para a igreja adventista para financiar uma organização dessa estirpe teológica. Vamos lá. Eu falei de espiritismo, vamos mostrar. Em O Livro dos Espíritos, especialmente nas perguntas 55 a 58, Kardec aborda a existência dos mundos habitados. Ele pergunta aos espíritos. Lembre-se que Ellen White tinha um anjo ajudador, uma entidade ajudadora, né? Um espírito ajudador, um rapaz, né, que entrava no quarto dela. Vamos lá. Ele pergunta aos espíritos sobre a pluralidade dos mundos e recebe respostas que indicam que há muitos mundos habitados no universo, onde os seres vivem em diferentes estados de evolução moral e espiritual. Por exemplo, na pergunta 55, Kardec pergunta: todos os globos que circulam no espaço são habitados? E a resposta é o quê? A resposta é afirmativa, indicando que o universo é vasto e que muitos planetas são habitados por diferentes seres. O que foi que Ellen White disse? O que foi que Ellen White disse? Eu mostrei aqui para vocês no vídeo, Juiz Investigativo Rodrigo Silva, e mais todos esses textos sobre a Juiz Investigativo e seres de outros planetas. O que foi que Ellen White disse sobre seres de outros planetas não caídos, inteligência? Para que serve o Juiz Investigativo? Para entidades de outros planetas, para seres não caídos, seres inteligentes. Isso é o quê? O nome disso é Espiritismo. Simples assim. Esse você conhece, Chico Xavier. Em Nosso Lar, brasileiro conhece, que é um dos livros mais conhecidos de Chico Xavier. O espírito André Luiz descreve uma colônia espiritual onde os espíritos habitam após a morte física. Nosso Lar também menciona a existência de diferentes esferas espirituais e mundos onde espíritos de diferentes níveis de evolução moral residem. André Luiz fala sobre a Terra como um local de expiação e prova, contrastando com outros mundos onde os espíritos já alcançaram maior harmonia e pureza. Espiritismo. Espiritismo. Ellen White é apenas um produto do século XIX vitoriano, espiritualista, mundos não caídos. Mundos não caídos no adventismo, mais juízo investigativo. É uma junção de uma teologia espírita, de uma apresentação espírita sobre seres e entidades não caídas, que tem uma prevalência maior em cima de Cristo e sobre o nosso Deus. Por isso, nós temos o vídeo, já falei para vocês várias vezes, vídeo excelente, que mostra Allan Kardec, a correlação entre Allan Kardec e Ellen White, falando sobre mundos não caídos, como você acabou de ver aqui agora, com um texto e um trecho de um vídeo de uma menina que é espírita, que apresenta a mesma afirmação. Tá bom? Vamos lá então, gente, para fechar esse vídeo, 1h30, chega, já está grande, mas todas as evidências foram mostradas. Vamos lá. Fim de papo. Qual é o framework adventista do juízo investigativo? Qual a estrutura, né? Então, do lado esquerdo da sua tela, nós temos só gente que não tem moral, seres que não têm moral, seres que não têm estrutura, não tem como se levantar, como erguer a cabeça no universo celestial. Quem são? Deus sem moral. Por quê? Porque, segundo os mundos não caídos, ele permitiu que todo esse problema acontecesse. No final das contas, é isso. O que o Adventismo prega através dessa situação de seres não caídos, dessa prevalência, é que Deus teve um problema dentro do reino dele e esse problema vazou. E eles, os mundos não caídos, não caíram nessa história. Mas aí o que aconteceu? Jesus vem com o sacrifício incompleto, porque o sacrifício não está completo, como nós sabemos. O juízo investigativo prega que a segunda fase da expiação de Deus começa em 1844. Você já sabe disso, você acompanha o canal. E nós temos a humanidade, são seres caídos, sem moral nenhuma. Nós não temos moral nenhuma para falar nada.
Que o último que fala aqui somos nós, seres humanos. Então, Deus é o que permitiu que o problema todo acontecesse. Satanás, guerra no céu, os anjos sendo mandados embora. Jesus teve que se humilhar. Então, ele foi rebaixado de nível. E depois a humanidade não tem moral nenhuma. Quem que está no centro dessa situação? Satanás, que é o acusador. Aí Satanás foi para os mundos não caídos, tentou tirar a árvore do bem e do mal deles, não deu certo, eles não caíram. Mas eles estão agora fazendo o quê? Avaliando Deus. Ué, como é que a gente sabe que esses extraterrestres estão avaliando Deus? Porque o juízo investigativo é para quem? Para os extraterrestres. E para os anjos, não se esqueça, os anjos também estão envolvidos nesse processo do juízo investigativo. E Satanás, no centro, como diz aqui, vou repetir um texto que nós já lemos, no céu e entre os mundos não caídos, a questão de poder, a questão do poder enganador de Satanás e seus princípios malignos foi resolvida, e a pureza perfeita e a santidade de Cristo, que estava suportando a prova e o teste em favor do homem caído, foram provadas para sempre. Então, quando acontece a morte de Cristo na cruz, Cristo ressuscita, Cristo volta ao céu, o assunto então foi resolvido. Então, nós agora, como vou me colocar no lugar de um extraterrestre agora. E agora eu sei que Jesus ressuscitou, voltou para o céu. Deus é bom, Jesus é bom, muito bom, legal. Então, avançando para o próximo slide, você vai perceber como ficou o cenário. Agora, Deus está ok para os mundos não caídos, está tudo certo, está com moral agora. Antes estava sem moral, agora está com moral. Jesus morreu, foi humilhado, mas ressuscitou, está no céu, está com moral também. Então, quem que está sem moral nessa história? Somos nós. Nós estamos sem moral. Então sobrou para a gente agora. Porque como que a gente resolve esse problema agora, que a gente está sem moral? O juízo investigativo resolve o problema. Porque agora o juízo investigativo é um trabalho de onde o fiador, Deus e Jesus, eles vão se tornar como fiadores do universo. E aí os mundos não caídos estão avaliando nós como humanidade. Ok? Então esse é. Desculpa, 1h36. Essa é a bagunça do juízo investigativo. Nós utilizamos textos originais da falsa profetisa. Satanás como corredentor, você já sabe, não vou nem me alongar muito nesse assunto, mas Satanás como corredentor, que é a última parte, é o diabo e Jesus juntos na salvação da humanidade. Vou ler rapidamente aqui alguns textos, que é a continuação, né, que é a parte final, né, o que acontece depois, né, do juízo investigativo. Também foi visto que enquanto a oferta pelo pecado apontava para Cristo como sacrifício, o sumo sacerdote representava Cristo como mediador, o bode emissário tipificava Satanás, o autor do pecado, sobre quem os pecados dos verdadeiramente arrependidos serão finalmente colocados. Isso é tipo um vitimismo, né? Porque e aí Jesus vence na cruz, ressuscita, Deus realmente prova, mandando seu filho, que ele é Deus, etc. Mas no final da história, quem carrega os pecados é Satanás. Então, mesmo no final dessa história de Nárnia, dessa carochinha de Ellen White, Satanás ainda sai por bom, porque é ele que vai carregar os pecados, né? É aqui na parte verde do segundo texto, o grande conflito, diz o seguinte: assim Satanás será banido para sempre da presença de Deus e do seu povo e será apagado da existência na destruição final do pecado dos pecadores, sendo que nós sabemos que o lago de fogo que queima para sempre está reservado para quem? Para quem que está reservado? Que queima para sempre? Para quem que está reservado? Você já sabe, né? Mas aqui ela está falando que será apagado da existência na destruição final do pecado dos pecadores. Então, olha só, ele sai como bonzinho, carrega os pecados do mundo e ele é eliminado, ele é como posso dizer, aniquilado. Ele não sofre, ele não queima, não, vai desaparecer. Acabou. Mais um. Alguns aplicam o tipo solene, o bode emissário, a Satanás. E aí vem uma loucura de Ellen White. Foi até bom eu colocar esse texto aqui rapidamente para vocês, para você ver como a mente perturbada da pessoa, ela gira para todos os lados. No texto anterior, ela disse que Satanás é o bode, né? Satanás é como se fosse o bode emissário, né? O Azazel. Aqui ela está dizendo, em Cartas e Manuscritos, volume 12, ela falou totalmente o contrário. Olha o que ela disse. Alguns aplicam o tipo solene, o bode emissário, a Satanás. Isso não está correto. Ele não pode levar os próprios pecados. Na batalha de Barrabás, Pilatos lavou as mãos, ele não pode ser representado como bode emissário. Isso é Ellen White falando. Isso é Ellen White falando que Satanás não é o bode emissário. Olha como não batia bem das ideias. O grito terrível proferido, etc, etc. Aí vem, Cristo foi o bode emissário. Olha como Ellen White, num momento de lucidez, quando eu acho que ela saiu do controle do diabo nessa hora, ela resolveu escrever alguma coisa que prestasse, né? Ela diz o seguinte: Cristo foi o bode emissário que o tipo representa. Somente ele pode ser representado pelo bode levado ao deserto. Isso é Ellen White falando.
Ellen White falando, pastores adventistas no Brasil, eles passam longe desse texto. Longe desse texto. Né? Cartas e Manuscritos, volume 12, Manuscrito 112, 1897. Olha só. Pesado isso, né? Própria Ellen White desfazendo o que ela disse anteriormente. Mas depois ela volta ao normal, o diabo toma conta dela e ela volta a escrever os absurdos que ela disse. E ela fala do sacerdote ao remover os pecados santuários, confessava sobre a cabeça do bode emissário, Cristo colocará todos esses pecados sobre Satanás, o instigador do pecado, o bode emissário era enviado a uma terra solitária. E aí vem Satanás carregando a culpa dos pecados que ele causou para o povo. Novamente, Satanás como o corredentor da salvação, ele levando os pecados do povo. Quando ela disse no texto anterior, 1897, esse aqui é 1982, mas aqui é uma republicação, eu não tenho o texto, a data original desse, mas esse aqui é 1911, antes dela morrer. Ela falou: olha, o bode emissário é Satanás. E aqui ela falou: não, não é Satanás, isso foi antes, 1897. E agora ela reafirma de novo nesse texto republicado pela Pacific Press, certo? Então, resumindo aqui, gente, para terminar esse vídeo, juízo investigativo é uma heresia, uma mentira. A gente não precisou nem fazer contas de. A gente não precisou nem fazer continha de matemática. 2.300 tarde de manhãs, aí vem 457, aí vem Artaxerxes, aí vem Conecta, aí dá 1844, e depois dá 1843. Não, a gente não precisa fazer nada dessa baboseira. Nada disso. Nada. Porque você não precisa fazer a matemática. Ah, o juízo investigativo é uma heresia em si mesmo, sem matemática. Você não precisa ficar contando aninhos, não, contando decretos, você não precisa de nada dessa infantilidade teológica que é o adventismo, para falar o mínimo, tá? Então, extraterrestres semideuses, que é o que eles são apresentados, eles em mentira, julgamento de pessoas vivas, isso não existe, julgamento de pessoas enquanto estão vivas. Heresia e mentira também como expiação incompleta de Cristo na cruz, Satanás levando os pecados da humanidade, tudo isso é um círculo, é um poço fundo de heresias e de teologias de demônios. Vamos lá. Qual argumento que o adventista usa para terminar é sobre, ah, não, existem sim, ah, tá, vai lá em Jó que você vai ver que existem seres de outros planetas, etc, etc. Vamos lá. Extraterrestres, contexto de Jó de 1, 6 e 7. Versículo. E num dia em que os filhos de Deus vieram apresentar-se perante o Senhor, veio também Satanás entre eles. Jó 1, 6. Contexto. Este versículo descreve uma cena celestial onde os filhos de Deus se apresentam diante do Senhor e Satanás aparece entre eles. Na interpretação adventista, filhos de Deus é interpretado como quê? Como quem? Seres de outros planetas não caídos. Muito bem. Texto original. O texto hebraico usado para filhos de Deus em Jó significa Bene Elohim. Esse termo é usado em algumas outras passagens da Bíblia e sua incidência fornece evidências de que se referem a anjos, tanto em Jó 38:7, Gênesis 6:2, também Jó de 1 a 6 e 7. Então, está aqui a refutação básica. Jó não significa que aqueles seres eram seres extraterrestres não caídos, não tem nada a ver com isso, eram anjos. Okay? Satanás como redentor. Ellen White apresenta Satanás como aquele que irá carregar os nossos pecados no final do mundo. Os pecados do mundo serão colocados sobre o diabo. Acabamos de ler aqui agora, certo? Nós lemos os textos originais. Refutação com a Bíblia, Isaías 53, 4 a 6. Certamente ele tomou sobre si nossas enfermidades, tomou sobre si quem? Jesus Cristo. E as nossas dores levou sobre si, e nós o reputávamos por aflito, ferido e de Deus e oprimido. 1 Pedro 2, 24. Versículo. Carregando ele mesmo em seu corpo sobre o madeiro, o quê? Os nossos pecados, para que nós, mortos para os pecados, vivamos para a justiça, por suas chagas fostes sarados. E temos outros versículos. 1 João 3, 5, Hebreus 9, 28, 2 Coríntios 5, 21. Nós temos aqui um outro julgamento de pessoas enquanto estão vivas. Como vimos, Ellen White, a Igreja Adventista, no sétimo dia, apresenta um cenário de julgamento enquanto as pessoas estão vivas. Essa possibilidade, como nós vimos nos textos oficiais da Ellen White, essa possibilidade não é bíblica e contradiz o ensino bíblico. Por exemplo, Deus e ninguém precisa de um juízo investigativo, Hebreus 4:13, e não há criatura alguma encoberta diante dele, no caso Deus. Antes, todas as coisas estão nuas e patentes aos olhos daquele com quem temos de tratar. Todas as coisas, Deus sabe de tudo, absolutamente tudo. Deus não precisa de juízo investigativo, não existem essas extraterrestres que não comeram da árvore do bem e do mal. Hebreus 9, 27. E como aos homens está ordenado morrerem uma só vez, e o que acontece depois? Vindo depois disso, o juízo.
Está aqui, Hebreus 9, 27. A Ellen White lia a Bíblia? Não, porque ela é atormentada pelo diabo. Como é que uma pessoa que é atormentada pelo diabo consegue parar para ler a Bíblia e entender a palavra de Deus? Ela só iria escrever absurdos como o que você viu. Julgamento está acontecendo agora, antes de Jesus voltar. Ellen White disse. Como vimos, Ellen White e a Igreja Adventista apresentam um cenário de julgamento enquanto as pessoas estão vivas. Volta na refutação bíblica, Mateus 25, 31 e 32. Quando o Filho do Homem vier em sua glória e todos os santos anjos com ele, então se assentará no trono da sua glória e diante dele serão reunidas todas as nações. E ele vai fazer o quê? Separará uns dos outros, como o pastor separa os bodes das ovelhas. Esse é o verso clássico. 2 Coríntios 5, 10. Porque todos devemos comparecer ante o tribunal de Cristo, para que cada um receba segundo o que tiver feito, por meio do corpo, ou bem ou mal. Nós devemos, iremos. Então ninguém está aqui discutindo que não existe juízo, que não vai acontecer o juízo. A questão é que o juízo investigativo adventista é uma heresia sem tamanho e sem proporções. Portanto, se você é adventista do sétimo dia, se você é adventista do sétimo dia, você está num lamaçal teológico. E você defende e financia com seu dinheiro e ajuda a crescer essa mensagem. Portanto, a minha oração para você é que você se converta em nome de Jesus, que você largue e deixe isso de lado, que você encontre uma igreja, uma comunidade bíblica, que estude a Bíblia, que tenha a Bíblia apenas como líder, como regra de fé, como referência, e que não existam outros profetas, outros gurus teológicos, outras profetisas que vão lá e dizem coisas para a sua vida que são contrários à palavra de Deus, tá bom? Bom, espero que esse vídeo tenha ajudado você, que tenha ajudado você, sua família, seus amigos. Foi um vídeo longo, muita informação, muita coisa aqui ao redor desse tema. Olha que quantos textos nós passamos ao redor do juízo investigativo. Mas uma coisa nós podemos dizer depois de quase 2 horas: juízo investigativo e as três crenças heréticas de perdição do Adventismo do sétimo dia são heréticas, é um evangelho de demônios e você deve proteger a sua família. Eu oro para que você proteja a sua família do Adventismo do sétimo dia. Saia de lá o quanto antes. Procure uma comunidade bíblica com base na Bíblia, na palavra de Deus, e não em absurdos como esse que você acabou de aprender. Pastores adventistas, até hoje, no púlpito da igreja, não estão nem pregando a mensagem da própria igreja. Quem dirá a mensagem de demônios, a mensagem de perdição que está escrita nos livros de Ellen White? E o que está vindo depois são evoluções ainda piores, mais demoníacas ainda. Proteja a sua vida dos seus filhos, a vida espiritual da sua família. Saia o quanto antes, o mais rápido que você puder. Um abraço, a gente se vê na próxima.